O centro da cidade já entrou no clima junino. As ruas e as lojas foram decoradas com bandeirolas, balões, chapéus de palha, animando as pessoas para as festas tradicionais desta época. A decoração é importante, visto que o colorido das bandeirolas, as características que refere-se à festa junina, faz com que as pessoas entrem melhor nesse clima, já que é uma tradição nordestina e nós, como os baianos legítimos, precisamos nos adequar a esse momento. Além do São João, o mês de junho tem outra data importante para o comércio, o Dia dos Namorados, aumentando assim a expectativa dos vendedores. Estamos preparando bastante coisa, bastante novidade bacana que está vindo por aí também, com a nova coleção. E algumas peças já chegaram, a gente está aguardando chegar outras também. A gente está usando assim, bastante estratégias como promoções. Né? A gente está com liquidação na loja, até 50%. A gente está trabalhando agora com o Facebook, Instagram, a gente está investindo muito nisso. E a CDL está organizando um calendário especial, dando aos consumidores mais tempo para conferir as ofertas. Teremos horário especial a partir da próxima semana e estamos acordando com os nossos sindicatos, horas extras para os nossos funcionários e horário extensivo para que o consumidor possa entrar no comércio com um horário estendido e assim facilitar que ele possa escolher os seus produtos. Então aproveite que o movimento ainda não está tão intenso e veja as novidades com mais calma e atenção.